sua tia parece que tirou foto com... Oi, tá me mexendo na faca, sabe? Carne de porco? Lava, Cíntia, pra travar na panela. Alô? Vai, meu. Oi. Eu comprei quiabo. Daqui da horta dentro. Da horta dentro que ele já colheu, pai. É. O senhor mesmo não come? Não, ah. Não. Nunca comi. Então você lava o salado pra mim, filho? Depois você pega dois limãozinho e crava pra nós? Pego. Fazendo um favor? Sim. Só em 2 minutos comida pronta. Tá bom. Ai, meu Deus. Fora da boia. Tem bastante. Mas muito grande. Mas também é tudo, Fina. Mas depois vai, você vai comer. Deixa um pouco na... Aí, fica por aí, ó. Peraí. Deixa um pouco na aí na tapuera. E daí tá me perguntando. Você apanhou limão já? Armou-se um pouco, né? Peguei esse limão aqui. Tá bom já. O café tá bem vermelho já. Eu trouxe o limão. Eu vou pôr aqui na mesa. Você vai bater o bolo pra vir fumar, pra me pôr na panela de ferro? Não. Fazer o bolo pra girar aqui, senão vai. Acaba a brasa, filho. Tem que aproveitar enquanto tem brasa no fogão. Pode comer esse cigarro aí. 2 ovos, 2 xícaras de açúcar. No saquinho de fubá tem até 6. Sim. Uma de trigo e Cê duas de fubá. Parte do fubá. A bomba encheu a água. A panela de ferro já tá no fogo, né? Tem que bater a massa no liquidificador, né? Tá frio de tudo. Não,
É pra estar bem quente a panela, não tá? Agora você põe em brasa em cima, né? Tá dentro. Daqui com o seguro você vai pôr essa brasa aqui, porque eu não enxergo pra catar brasa. Eu vou pôr essa brasa aqui, né? É em cima. Depois dá uma arrumadinha no fogo aí, porque senão não assa não. Agora eu vou comer. Tá, vai lá comer. Se a senhora não for fazer a cirurgia do coração, eu vou amarrar a senhora, vou pôr no porta-malas do meu carro e vou levar. Falei, por que no porta-malas? Aquele médico lá de França, que ele é bom médico. Ele é o melhorzinho que tem. Ela ainda fuma. Não tem mais o que fazer. O que eu podia fazer para ela, já fiz. Agora não tem mais nada que eu possa fazer. A Gás se desesperou. Oh, meu Deus do céu. A faca não tá por aí? Faca tá aqui. Mas graças a Deus, Deus é bom na nossa vida. Você quer um pedaço, é? Dá um pedaço. O Titoninho também fumava, né, Gil? Fumava. Nossa, eu fumava, ele fumava. É, antigamente era, todo mundo fumava. É. Todo mundo fumava. A mãe morreu fumando pra cima. É. Até ela falou pra Gata, ela tava internada. Ela falou pra Graça, vai lá em casa, vai, enche uma porta, uma pitada de fumo e enche o cachimbo que é. Quando a Graça chegou lá, a Graça levou, chegou lá, tava aqui acabado de morrer. Ela morreu falando. É. Vovó, essa melancia tá uma delícia, hein? Tá vendo? Vou tirar uma lasca aqui dela. Vou. Dá na boca do vô. Dá na boca dele. Dá na boca. Dá na boca dele. Pega, vô. Fala alguma coisa, tu é? Hã? Não quer falar. Fala. Tá falando, agora você fala. Você é fogo, hein? Você é refrigerante? Você é fogo pro teu pão? Ai, povo, mano. Eu faço papel com essa. Ramon, né? Ô, Senhor Deus, dá um paninho ruim, né? Pega o papel toalha. Pera aí, pega aí, um do. Põe aqui no prato. O pai não mexe a mãozinha nem pra dar benção. Tá docinho, hein? Vamos ver o bolo lá, sai com o bolo, tá bom? Ai, eu não sei, não. Tem que socar fogo lá em cima. Embaixo, em cima, não vai passar. Deixa eu ver aqui como é que tá. Ô, João, deixa aí colar, João. Já enterrou tudo pelo certinho. Aí você não tem Deus de cachimbo, não. Agora tá gerando o rosto. Aqui é uma banana meio diferentinha, né, menino? É. Ah, vou deixar aqui em cima. Agora?
Agora eu vou lá embaixo, lá na, no riozinho, para ele estar filmando. São 12h26. Tá um mormaço quente. Tá muito calor não. Deixa eu passar. Aqui é uma aguinha que brota ali, tá meio sujo porque os boi sempre tá bebendo água aqui, mas é mina de água. Argila, né? Argila branca. Não é argila não. Acho que a argila branca fica mais pro lado de cima ali. Da volta. Tabatinga, né? Que as pessoas falam. Que água bem clarinha. Aqui, que era argila branca. Pra ver que aqui essa parte, ó, tá tem meio esbranquiçada aqui, né? Tudo argila. Tabatinga. O pessoal usava pra passar na parede das casas antigamente. O sol tá bem quente. Isso que é bom de sempre usar um chapéu. O chapéu ajuda. Evitar a queima da cabeça. Mas é gostoso aqui na vó, para vir passar o dia aqui, né? É bem tranquilo. Agora eu vou voltar lá para cima. Tem o pastão aqui das vacas pastar. Eu passei pelo arame. Vou passar pro portão. Aqui vamos subir. Põe, vai. Esse aqui, ó. Vou guardar pra senhora o prato. É tão gostoso de fazer serviço quando tá com saúde. É, você tá doendo, né? Tá bem empilhado, só por Deus. Vai deitar agora que eu também, tá muito bom. Você vai cansar. Eu não sei que eu tenho que ficar no leite, né? Eu sou encostado na cama de dia, eu durmo. Então vai deitar e continuar. Deita um pouco. Ai, não, vai tarde. Vai. Não pode deixar buraco aqui. Passar o bolo na panela de ferro, né?
agora vai ficar bom mesmo. Tá branco, hein, Ju? Aí, ó. Senhora? A parte saiu limpinha. Agora a senhora tira a tampa. Não, tira a boca. Fala. Põe aí. Quer que eu segure o prato? Você vê que tá assado, já? Tá. Vira aqui em cima. Eita. Nossa. Ficou bonito, hein? Glória a Deus. Deu um bolo bonito. Um bolo, parece bolo de pão de ló. Deixa eu ver. Olha que lindo que tá pronto. É, mano. Foi muito rápido esse bolo. Quer ver? Põe aqui pra você filmar, que é mais bonitinho. Tem mais massa. É. Quer filmar? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Aí vai. Eu vou ter uma foto pra você também. Ficou bonito, hein? Ficou. Fica aqui. Tá cheiroso, hein? Tá cheiroso o bolo. Deixa a licrinha aqui? Pode deixar. A licrinha do mato. É. Alecrim, alecrim dourado. A Amy que cantava isso aí. Ela era pequenininha, cantava, né? É. Alecrim, alecrim dourado. Nasceu sozinho, sem se lamiar. Nasceu no campo. É, nasceu no campo, sem se lamiar. Ela falava lamiar. Ai, coitadinha da Amy. Se ela cortar, ele vai filmar, tá vendo? Eu vou pegar o café aqui. Ficou bonito, tia. Ficou maciozinho. Não, ficou bonito o bolo, vó. Olha que minha mãozão viu. O Daniel da Cid que gosta desse bolo. Põe um pouquinho de café aqui pra mim. Pra senhora? Pra senhora, pra senhora. Pra mim não quero, não. Fermin! Oi, velho. Quer pedacinho? Dá só um pedaço, vê o que tem aqui. Um pedaço de papel para ele, então. Não sei agora, então. Só um pedacinho. Só pra experimentar aí. Quer café, senhor? Não, não vou querer não, tia. Ficou Não. Ficou gostoso, hein, vó? Põe um pouquinho de café pra mim aqui na xícara. Na xícara? Na xícara. Tá gostando com a minha cara, né? Na xícara. O que você tá rindo? Come, velho. Fica mais não, tá fazendo um pedacinho, sabe? Tá ruim. Tá ficando. Olha o café aqui, ó. Já pega um pedaço pra você comer. Leva um pedaço pra você comer, hoje ela leva outro. E não deixa aí que fica aí e perde ela. Só pra nós dois. Vou levar só pra mim que o Jami não come. Ah, eu vou levar esse pedaço pra mim comer. Leva mais um pra sua mãe também, Jami. Não, isso aqui já dá pra nós. Ah, fica dentro aí. Deixa pro senhor e pro vô comer. Imagina, tem pão, tem tanta coisa aí. E eu faço a maior hora que eu quiser, eu faço pra levar um pedaço pra mãe mesmo. Não, tá bom. Corta o pedaço. Você pegou suas coisas? E esse é o vídeo de hoje que eu gravei do bolo que a vó fez. Vamos esperar até o próximo vídeo, né? Beleza? Bolo de fubá que a vó fez na panela de ferro. Deus abençoe do frango, viu? Acho que não vai morrer não, põe a cabeça pra fora. Tchau, Deus abençoe, vó. Amém. Tchau.